Olá, tudo bem? Hoje eu estou aqui em Taubaté, na cidade natal, e desta vez eu mostrarei para vocês o MISTAL, o Museu da Imagem do Som de Taubaté. Bora lá? Sou o professor Paulo de Oliveira, sou o gestor da área de museus do município de Taubaté e hoje vocês vão visitar um pouco do Museu da Imagem e do Som de Taubaté, o MISTAL. O MISTAL, aqui em Taubaté, ele começa a ser pensado no final da década de 80, haja vista que Taubaté acaba sendo um celeiro de grandes personalidades ligadas à imagem e ao som aqui no Brasil, aqui na nossa região, Vale do Paraíba. E aí no ano de 1996, por um decreto municipal, o MISTAL ele é criado e inaugurado, E de lá para cá ele vem se transformando e sendo esse espaço onde se mantém viva a história da imagem, do som e de personalidades que por aqui passaram ou que por aqui nasceram e fizeram história aqui no nosso país. Temos o espaço do jornalista Cid Moreira, O Cid Moreira, nascido aqui na cidade de Taubaté. Ele é o primeiro apresentador do Jornal Nacional da TV Globo, o primeiro jornal transmitido ao vivo para o Brasil todo. E ele começa a sua carreira aqui na Rádio Difusora, em Taubaté, e se torna o grande nome do jornalismo no Brasil. Cid Moreira fez toda a sua história e sua história começa aqui por Taubaté. Temos também o espaço da Remedica Fal, Remedica, uma mulher à frente do seu tempo, uma mulher que se tornou ícone e nome da fotografia no Brasil, a primeira mulher fotógrafa da cidade de Taubaté, num tempo onde era uma profissão exclusiva dos homens. Remedica ocupa seu espaço, se dedica à sua profissão e se torna um dos grandes nomes da fotografia aqui no nosso país. A gente chega aqui num espaço bem legal também que o pessoal gosta muito, que é o espaço dedicado ao Anacleto Rosa Júnior e também à música caipira do Brasil. O Anacleto, ele não nasce aqui em Taubaté, mas ele escolhe Taubaté para viver, para construir sua história, e aqui ele compõe as suas inúmeras canções, seus inúmeros sucessos que foram gravados por ele e por outros tantos artistas aqui no Brasil. Outro espaço muito especial aqui do MISTAL também é o espaço que a gente dedica para a rainha da televisão brasileira, que é a Hebe Camargo, A Hebe Camargo é taubatiana, nasce em Taubaté, filha também da dona Esther e do maestro Fego Camargo. O maestro Fego Camargo sempre ligado à música, E aí a Hebe demonstra os seus dons desde pequena, acompanhando os pais. E aí a gente tem um presente, o filho da Hebe Camargo, Marcelo Camargo, ele doou recentemente itens pessoais da apresentadora, que hoje compõem o nosso acervo, como troféu imprensa, troféu Roquete Pinto, temos roupas, sapatos e itens pessoais da Hebe Camargo, que trouxe ainda mais brilho e importância aqui para o nosso MISTAL.
sala de um outro ícone brasileiro, a sala do cinema, que é uma sala para homenagear a Márcio Mazzaropi, né? O grande nome do cinema no Brasil, a Márcio Mazzaropi, um homem que escolheu Taubaté para construir sua produtora de filmes, a Pan Filmes, que é a Produções da Márcio Mazzaropi. E aqui ele construiu todo o seu império, toda a sua história e fez aí do cinema brasileiro essa importância que tem até hoje. Então, Mazzaropi é um homem de vanguarda aí, à frente do seu tempo e com toda a sua obra e com esse espaço dedicado a ele. E aí você que quer agendar as visitas, excursões aqui no Mistal, basta entrar em contato com a gente pelo telefone 3631-3955 ou pelo e-mail, né? Mistal com de Museu da Imagem do Som Taubaté, mistal@gmail.com. E também nas redes sociais, lá no Instagram, @mistal, você tem já lá um link que você pode fazer o agendamento também lá no Instagram, super fácil, super simples, prático, é só entrar e fazer o agendamento e vir aqui visitar a gente. Se você estiver em Taubaté, não deixe de fazer uma visita aqui no Mistal. Venha prestigiar. Até a próxima!